Mitsubishi Lancer Evo VII, performance e legado. Explore o Mitsubishi Lancer Evo VII, um ícone de performance e inovação. Conheça suas características, história e impacto no mundo automotivo. Mitsubishi Lancer Evo VII, performance e legado. O Mitsubishi Lancer Evo VII é um ícone no mundo automotivo, conhecido por sua performance impressionante e engenharia inovadora. Com uma herança rica no rally, este veículo continua a inspirar entusiastas de carros ao redor do mundo. Características técnicas do Mitsubishi Lancer Evo VII. O Mitsubishi Lancer Evo VII é equipado com um motor turboalimentado de 2,0 litros, proporcionando potência e agilidade excepcionais. Sua tração integral e suspensão avançada garantem um manuseio preciso e uma experiência de condução dinâmica. Além disso, o design aerodinâmico do Evo VII não apenas melhora a performance, mas também contribui para seu visual agressivo e distintivo. Desempenho e inovação do Evo VII. O desempenho do Lancer Evo VII é uma das razões de seu status lendário. Com aceleração rápida e controle preciso, este modelo é projetado para oferecer uma experiência de direção emocionante. As inovações tecnológicas incorporadas, como o sistema de controle de tração e a aerodinâmica aprimorada, fazem do Evo VII um exemplo de excelência em engenharia automotiva. Legado e impacto no mundo automotivo. Desde seu lançamento, o Mitsubishi Lancer Evo VII deixou uma marca indelével no mundo dos carros esportivos. Seu sucesso nas pistas de rally e seu apelo entre os entusiastas de carros criaram um legado duradouro. Este modelo continua a ser uma referência de performance e inovação, inspirando novas gerações de veículos esportivos. Características técnicas do Mitsubishi Lancer Evo VII. O Mitsubishi Lancer Evo VII é famoso por suas características técnicas excepcionais. Equipado com um motor turbo de 2,0 litros, tração integral e uma suspensão afinada para performance, este carro oferece uma experiência de condução sem igual. O design aerodinâmico complementa suas capacidades, tornando um veículo desejado por entusiastas ao redor do mundo. Desempenho e inovação do Evo VII. O desempenho do Lancer Evo VII é o que realmente o distingue. Com uma aceleração impressionante e controle de tração avançado, ele oferece uma experiência de direção emocionante e controlada. A tecnologia de ponta incorporada neste modelo é uma prova da dedicação da Mitsubishi à inovação e excelência automotiva. Legado e impacto no mundo automotivo. O legado do Mitsubishi Lancer Evo VII vai além de suas especificações técnicas. Este modelo icônico impactou profundamente o mundo automotivo, tanto nas competições de rally quanto entre os entusiastas de carros. Seu sucesso continua a inspirar novos desenvolvimentos em design e tecnologia automotiva.